Como é que é, pessoal? Aqui é o Silvio, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez FIFA Ultimate Magic no canal, amigos, mais um episódio rumo ao topo do futebol mundial e arredores. Amigos, hoje eu trago-vos as recompensas do Foot Champions do último fim de semana. Vou-vos mostrar rapidamente a Team of the Week, os EFs que saíram esta semana, tanto ouro como prata. Há um jogador que pode ser interessante para quem tem liga portuguesa, amigos, Nelson de Semedo, uma carta aqui bem top. Que pode ser uma das vossas aquisições. Tem outros jogadores muito bons. Vardy F, meu Deus. Ele depois daquele hat-trick contra o Manchester City. Aqui ia ter uma carta muito top. Amigos, vocês podem reparar que vocês têm ali imensas coins. Porque há uma das minhas equipas que está a ser vendida, amigos. Há uma das minhas equipas. Lembram-se que vocês têm híbrida, liga, jogadores portugueses com a Liga Espanhola e jogadores da Liga Inglesa. Há uma dessas duas está a ser vendida, ou seja, vai apostar noutra liga, e esse vídeo vai sair nos próximos dias, antes do fim de semana, provavelmente ou possivelmente amanhã mesmo poderá sair então esse vídeo a mostrar a nova equipa que o Silvio fez com estas coins. E de qual delas é que o Silvio se desfez, para muitos vão gostar, outros não vão. Mas depois amanhã logo vem, amigos. Então hoje vamos então às nossas recompensas. Lembrando vocês que o Silvio ficou em ouro E3. Foi um fim de semana que o Silvio ficou mais iludido. Apesar de que é já um prémio bom, amigos. 30 mil coins logo à partida, a juntar acho que eu já tenho. Vai-me dar muito jeitinho para a minha nova equipa. 2 Mega Packs e 1 Rare Players Packs. Por um lado, amigos, fico contente. Isto é, não posso ser hipócrita, mas fico contente porque no Gold 1, já há duas fins de semana seguidos que se consegue Gold 1, e nesses packs do Gold 1 só vem mesmo jogadores, então não vem contratos, não vem aquelas cenas, e às vezes faz falta, e por acaso, vem a calhar, para vocês não ter que andar aí às vezes a comprar contratos e não sei o que, de vez em quando sabe bem assim uns packzinhos destes. Mas claro, preferia ter ficado em Gold 1, claro que sim, amigos, isso é óbvio. Mas sem demorar mais tempo, amigos, vamos já abrir. Temos então 3 packs brutais, que podem ser cartas fixe, não sei. Agora, na probabilidade de sair walkouts ou cartas EFs e não sei o que do topo, é menor do que naqueles packs de Gold 1, mas vamos embora ver o que é que isto vai dar. O Silvio vai começar por abrir um destes dois. Aliás, vou abrir um dos Mega Packs primeiro, depois abro os Red Players Pack e depois abro outro Mega Pack. O que é que acham, amigos? Pode ser? Vamos embora. O Silvio vai abrir um, dois e três e ver o que é que sai esta semana. Para já, a não sair nada do outro mundo, um ponta-lança brasileiro do Villarreal, Alexandre Pato, do seu nome. Vamos olhar para o resto do pack. Corona do Futebol Clube do Porto, Frey, Mbodge, Madafex e tal e tal. Nada do outro mundo, aí está, contratozinhos top. Por um lado bem fixe, Squad Fitness, Player Fitness, isso é sempre. Cartas que são fichezinhas. Backbone, olha, muito interessante, se vai precisar. 1000 coins, vou fazer já aqui o reading, Madafakings, uma bola preta, boa para jogar na neve, ainda tenho aqui alguns jogadores repetidos, vamos mandar tudo para o clube e vender tudo o que tenho aqui de repetido, porque isto não vai dar coins nenhuma se for para o mercado, em princípio. Vamos já para o segundo pack, Rare Players Pack, será que sai qualquer coisa ao Silvio de jeito? Não me parece, um central. Oh, seu Hummels, eu não acredito, amigos. Não estava à espera porque nem é walkout. Eu pensava que o Hummels fosse walkout. Amigos, não é uma carta nada de burro, mas é uma carta muito boa. E para já, aqui a Silvio ficar bastante contente. Nada de mais. Nem tenho noção quanto é que custa o Hummels, porque não é um. Aí está. Pagava o pack, acho eu. Estes packs, não sei quanto é que custa este Red Players 12 Motherpacks. Mas presumo que não seja muito mais caro que isto. Está aqui uma cartazinha para mandar para o mercado. Já valeu a pena, amigo. Já valeu a pena. A quem abriu o vídeo e de facto ao Silvio. Temos aqui muitas cartas repetidas. Silvio já começa a ter, de facto, muitos jogadores. Temos aqui 3 jogadores que eles ainda não têm. Mas estes todos aqui da direita, Silvio já os tem. Vamos lá ver aqui uma Matip. Pode dar ainda aqui umas coinsitas. Exatamente. Poderá dar 1000 e poucas. Silvio vai meter na transfer list. Rezé, não tenho ideia, o Silvio vai aqui rapidamente para não perdermos tempo, mas também vou mandar para a transfer list. Azamoa também para a transfer list e o Fernando também. Os outros, o Carol também não vou arriscar.
os outros vou vender já, porque em princípio não rendem assim mais coins de outro mundo. Amigos, então vamos para o último pack. Já estou contente, mas sinceramente não estava à espera. Uma carta de 30 mil coins vai-me dar muito jeito para vender, porque o Hummels, apesar de ser uma carta muito top, vocês não está a fazer de uma equipa da Liga Alemã, posso já adiantar, é de outra liga, mas é sempre bom para ajudar, amigos. E tendo em conta que é gol 3, os packs não são assim nada de outro mundo. Claro que um walkout ou uma carta IF era sempre brutal, e há essa possibilidade neste mega pack, amigos, mas é muito mais reduzida que se fosse gol 1. Vamos embora, sem perder mais tempo, para o último pack e ver o que é que sai. Ao Silce, está, e nada do outro mundo. Um defesa central, um médio defensivo, William Carvalho. Eu não sei porque é que não me sai cartas IF, juro que eu não percebo. Nem que fosse tipo aquelas só de 15, 20 mil coins, mas não sai, amigos. Só preciso que saiam cartas de gold mais caras do que próprias cartas IF. Ok, não há problema. Esta semana já sabia, já estava a contar um pouco com isto, amigos, que não fosse ser assim nada do outro mundo. Mas pronto, fica aqui mais, olha aqui cartinhas destas tops. Podem valer aqui algumas coins. Vamos mandar tudo para o clube e vender tudo o resto. William Mertzacker. Epá, o Mertzacker é capaz de valer qualquer coisita, não sei. Apesar de ele ser muito lento, há sempre gente que curte o Mertzacker. Vamos mandar para a lista de transferência e tudo o resto vai para o Galheiro. Quer dizer, William Carvalho, quer dizer. Pode valer aqui 1000 coins. É mais vale 1000 coins do que 600. Ok, são 300 coins que ele ganha, vá 250. Pá, mas todas as coins, nem pode dizer, grão a grão, enche a galinha ao papo, não é, amigos? Vocês ouvem em casa também? Certamente, amigos. Amigos, vocês também têm no Squad Building Challenge, vocês não têm muito falado sobre isto, e fiz um vídeo do Villa e quero trazer mais, aqueles que vocês conseguirem trazer para vocês, que seja possível para mim em termos de coins, e que seja que vocês vejam que vale a pena, ok? Tendo em conta as minhas possibilidades, vocês vai trazer, tenho agora neste momento duas. Uma é de Costa, amigos, o Sil já esteve a ver, é impossível, é muita, muita paca. Para aqueles que puderem, ainda têm 8 dias, no caso vocês estão a ver o vídeo, provavelmente 7 dias para completar. É uma carta muito top para a Liga Inglesa, é agora que é muito cara, é fazê-la. Vocês podem-vos mostrar que é preciso uma série de equipas, não, quem quiser põe na pausa e vê, quem ainda não, quem não tem acesso ao FIFA, mas é de facto muito complicado. Mas aqui o Buffon é mais fácil, amigos, e deixo aqui este alerta, um acrescentar aqui ao vídeo para que quem puder fazer, porque de facto Buffon é um excelente guarda-redes, já a carta normal o é, então esta ainda melhor, e não há de ser assim tão caro fazer a carta do Buffon especial. Então está ali os requisitos, podes falar um pouco deles. 11 jogadores da Liga Italiana, 4 jogadores da Juventus. Os jogadores da Juventus não são muito baratinhos, mas pode-se arranjar 4 mais ou menos. O overall tem que se ter em conta, principalmente vocês têm que pôr overalls mais altos nos outros jogadores e os da Juventus deixarem para os mais baixos, porque mesmo os mais baixos da Juventus são caros, normalmente. Há um ou outro que podem safar-se. Vocês não têm assim na cabeça, mas estou a falar assim por alto. Química 100 e 11 jogadores. Amigos, eu acho que é fácil de fazer. Ok, amigos, se vocês quiserem, escrevam nos comentários hashtag Buffon com 2 Fs. Carreguem nesses comentários como deve ser para o Silce trazer. Então essa cartinha, como fiz com o Villa da Liga Americana. Vamos terminar aqui com a Team of the Week de fundo, mais uma vez para vos avivar a memória, amigos. Temos novas cartas EF aí no mercado. Atenção aqui a Mkhitaryan, que tem feito exibições muito boas, e de facto a ser logo assim um EF, Falcão, um Agüero, Higuaín e ali Vardy, amigos. Zaha tem cartas boas. De facto, Jordi Alba e EF. O Jordi Alba normal já é muito top, então o EF brutal. O Nelson Semedo, provavelmente neste momento, será que está a ataque com o Ricardo Pereira, mas até possivelmente será melhor. Por isso temos aqui, se calhar, a melhor defesa de direito que a bandeira portuguesa ao peito. Ok, amigos, espero que tenham gostado. Foi o Open Pack, Mad Factions, ou Pack Opening, desta semana, as recompensas do Food Champions do Silce para vocês neste vídeo das 6 da tarde. Hoje ao meio-dia já saiu o WWE, um combate épico. Os Uso pediram desforra e o Silce deu-lhes grande episódio, amigos, grande combate, longuíssimo, como vocês gostam, cheio de ação do princípio ao fim. Por isso, não viste, passa que o vídeo já está a bombar desde o meio-dia. Ok, amigos, deixem um likezão, é muito importante para apoiar, continuar. Vamos ver se este fim de semana, o próximo, o último fim de semana, Weekend League, Food Champions deste ano,
Vamos ver se eles conseguem sair da melhor maneira de 2016 com o vosso apoio desse lado. Ok, amigos? Já sabem que sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e... Oi!